Eu acho você uma atriz maravilhosa. Sério? Você tá falando, obrigada. Você tá falando sério? Sério, você é maravilhosa. Faz uma cena aqui pra mim. Eu sou grávida de Luiz Carlos Prestes. Meu Deus, que coisa linda! Foi bom, não foi? Muito bom! Nossa, que toda arrepiada. A próxima, Fernanda Montenegro, é você. Ai, cara, eu tô tão feliz que você tá enxergando, assim, o meu potencial. Eu tô mais feliz ainda, né? Inclusive, daí eu vou ter que pedir R$500. Oi? Oi? Não, não. Como assim, R$500? Você falou que a primeira sessão era de graça. Eu falei pra você lá atrás. Lá na época do Zorra. Agora, na hora que eu falei, você não quis? Perdeu, perdeu. Jéssica, Jéssica. Não me peça pra dar a única coisa que eu tenho pra vender. Eu tô precisando de terapia, não de mais boleto. Dívidas. Ai, nossa. Credo. Para de se fazer de vítima. Assuma as rédeas da tua vida, Jéssica. Faz da tua vida o que deve ser feito, seja quem tu és. Dentro do possível. Não sabe nem falar as frases motivacionais, entendeu? Que eu mesma falo pros meus seguidores na rede. Eu, hein? Olha aqui, deixa eu te fazer uma proposta. Eu tô pensando assim, de repente eu divulgo teu cursinho, entendeu? Nas minhas redes sociais e você me dá uma percentagem. Pra que que eu vou fazer isso? Você só tem 7 seguidores? Eu não tenho 7 seguidores, tá? E mesmo assim eu posso divulgar também pros meus amigos do teatro. Você sabe que ator é tudo pancado da cabeça, toma remédio pra dormir, pra acordar, pra ficar acordado. Isso aí pode ser mesmo. Ator tem problema de cabeça mesmo. Agora, ator de teatro geralmente é pobre, né? Mas, de repente, o pai paga uma... Tá bom, eu te dou 20%. 50 é pegar ou largar. Fechado. Ai... Bom, independente da cuspida, eu amei fazer negócio com você. Fui. Beijo, querida. Vai, vai, vai. Vai. Oi, Furunco. Beleza? Deu certo, viu? O plano é o diploma falso. Agora vamos lá pro plano B. Vou roubar todos os clientes da Dona Jo.